Valeu, Lecort, pela hard aí, mano. Lecout, Lecort. Sejam todos bem-vindos aí. Passando um estressezinho aqui no Sekiro aqui. Batendo quase 300 mortes. Tá pouco, pô. É, eu tenho que atualizar, eu já morri um monte ali pra... Já morri acho que mais umas 20 ali pra... Pra aquele boss que tem aqui, tá ligado? Só que é o seguinte, ô Lecout, Lecort. Já fiz tudo que tinha que fazer no game, mano. Menos matar o Genichiro, tá ligado? Não tem condições, mano. O maluco é muito forte. Quer dizer, acho que eu já fiz quase tudo. Ainda faltam algumas coisinhas aí. Eu já teria umas 600. É mesmo, Lincoln? Você já jogou esse jogo, mano? Eita porra, os caras vieram aqui atrás de mim, mano. Eita porra, me larga. Nunca jogou de zerar? É, eu tô tentando, mano. Devo estar já com umas... Olha... 50 horas de jogo já. Não sei se é muito isso ou pouco. Tem um bicho que eu tenho que matar ali, mano. Que tá foda. Deixa eu ver onde é que é. Decidi a China onde eu tô. Aqui no vilarejo, eu acho. Sim, esse mesmo, Lecort. Quer ver? Vou lá, mano, pra vocês verem como é que o cara é impossível de matar. Igual eu tenho que ir lá, mano, pra... Onde é que é? Dojo... Dojo de Ashina. Tem jogo ainda, né? Onde que é, mano? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Obrigado por seguir aí, ô Lincoln. Obrigadão, mano. Quer ver? Eu vou uma vez lá pra vocês verem como é que é, mano. Quer dizer, eu ia. Fiquei no lugar errado. Oxi, nem sei onde é que eu vim, velho. Não faço a mínima ideia onde é que eu tô. Harakiri. Nossa, olha isso, velho. Deixa eu sair daqui, cara. Puta, pior que eu não posso comungar se tiver gente. どんな格好だ黒い傘じゃ黒傘のコートコじゃうーんだがこの辺りを通ったものはおらぬがなタヌキかあるいはムジナか何かと見間違えた。O cara me viu. Ah, os caras estavam aqui embaixo, não vi, mano. Vim no lugar errado, mano. Não era pra vir aqui. Morri.
Pulei na janela errada lá, mano, pra ir no Genichiro, tá ligado? Vou ter que ficar um. Mas era aqui, velho, não era aqui? Oxi. Tá no TP errado. Deixa eu ver aqui. Castelo de. O cara me viu aqui, mano. Os caras não me deixam em paz, mano. É difícil brigar em espaço pequeno, velho. Ah, é no dojo mesmo, eu acho. Deixa eu ver. Algum de vocês já derrotou ele, velho? Genichiro? Tentei de tudo que é jeito já, mano. De tudo que é. Tentei bugar, tentei fazer o job e não consigo matar ele. Já zerou o jogo? Ô Lecorte, me fala aí como é que eu mato esse cara, velho. É isso. É isso, cara. Não acerta um golpe nele, velho. Opa, só porque eu falei, eu acertei. Ai, ai. Bastante parry. Aí é que tá, ó, eu não fui nem na segunda parte ainda. É o demônio, velho. Acertou uma, já era, né, mano?
Ah, mas eu tô um pouco melhor agora, velho. Tô um pouco melhor agora. A primeira vez que eu vim aqui eu tava apanhando mais. Nossa, velho! A primeira vez que eu fiz isso, velho! Caralho, a primeira vez que eu consigo matar ele, velho! Acredita? Valeu pela dica aí, ô Lecorte! Dei parry pra caralho, velho! Sekiro não se baseia em vida e sim em postura. Se você consegue dar parry, você ganha. Pois é, mano! Eu tenho uma dificuldade tremenda em jogos de parry, velho! Tem que ficar esperto com os caracteres. Se for estocar a Mikiri, é, posso dar o Mikiri, né? Mas consegui tirar, mano. Lutei de igual pra igual com ele primeiro life, tô felizão, velho. E agora? O segundo, o que que eu faço? Quer dizer, tem que matar mais uma ele, né? Ah, eu tenho que tirar mais um life dele, né? Eu sempre esqueço de dar um Mikiri, velho. Tomei. Nossa, velho. Já dá pra vir aqui já, velho. Olha isso, velho.
Eu não consigo contra-atacar, velho, no parry. Eu tô emocionado, velho. Tô brigando com ele sim, velho. Segunda é a mesma coisa, só que com o diferencial que ele vai dar choque. Pula, defende no ar e ataca de novo. Terceira vida é assim, na segunda é só continuar. Entendi. Ai, mano, eu fui ler o chat, tomei rajado. Nossa, velho. Não vou dizer pra vocês que foi fácil, mas foi tranquilo, velho. Caralho. Não vou dizer pra vocês que foi difícil, mano. Foi difícil, mas foi tranquilo, tá ligado? E agora? Eu nunca cheguei nessa parte aqui. A do raio pula, defende e ataca, isso? Pula, dá parry e ataca. Eu nunca cheguei nessa parte, mano. Eu sempre vi os vídeos aqui, os caras jogando aqui, os caras apavorados pra tentar matar ele. Nossa senhora, esse cara é muito pica, velho. E agora, como faz? Deus, mano! Alteração de estado de choque ocorre quando uma pessoa está pisando no chão ao ser atingida por um raio. Esse choque causa muito dano. RB antes de tocar o chão. Ah, entendi. Entendi nada.
Ah, eu defendi, mano. Como assim, velho? Nossa, velho, que pelão esse raio, velho. Ah, mentira, velho. Tem que ir lá tudo de novo, velho. Por isso que é chato, entendeu? E, velho, fica meia hora lá pra tirar duas vidas dele, mano. É a última. Mano, cu, velho. Não adianta deixar esse bicho pra lá, mano. Tem que ficar treinando em off aqui até conseguir matar ele. Deixa eu ver o que que faltou fazer, velho. Faltou, acho que eu matar um ninja aqui. Deixa eu ver. Ver se é aqui que faltou matar o bichão lá. Foda que se eu não matar ele, mano, eu não vou conseguir avançar no jogo, tá ligado, velho? Já fiz tudo que tinha que fazer quase, velho. Aqui mesmo. Ó, eu não consegui matar aquele bicho ali. Decapitado. Faço a mínima ideia como é que eu mato aquele maluco ali. Tá vendo ele lá, ó? O frango tá me vendo aqui, mano. Frango gato da porra, velho. Corre aí, frangão. É chatão, né, Lecorte? O problema é que é mó apertado aqui o espaço, velho. Tá ligado, ó? Não tem pra onde correr aqui, velho. E tá cheio de inimigo aqui. Oh, mas cadê a neblina que tinha aqui, velho? Ué, será que não tem mais inimigo aqui? Deixa eu ver. Ué, não tem mais inimigo, velho. Só tá ele agora. Antes tinha uma neblina aqui, tá ligado? Tá cheio de inimigo aqui. Do jeito sumiram. Você não matou o cara da casa? O cara da casa lá em cima, lá? Matei. Só falta ele, mano. Eu deixei pra trás ele e aquele outro decapitado que tem na caverna lá, tá ligado? Esse bicho é muito roubado, velho. Ah, talvez eu consiga correr e volta agora aqui. Deixa eu fazer um teste. Fazer, mano. Ah, o velho que fazia neblina, entendi. Ai. Acho que com paciência dá pra matar esse maluco aqui, velho. Só vou demorar pra caralho. Nossa, não tirou nada de vida dele. É, eu tô ficando lento, velho. Cadê ele?
atravessar aqui. Que vai mesmo. Nossa, como é que só um? Caralho. Olha esse bicho, mano. Como é que eu vou matar ele? Olha o que eu tirei de vida dele. Nada. Pelo menos tem mais espaço agora pra correr aqui, velho. Antes não tinha nem espaço pra correr aqui. Olha, pera aí, eu não tô tirando vida dele, velho. Ué, por que eu não tô tirando vida dele, velho? Eu tô tirando, quase não tá dando diferença. Precisa de confete divino, Rafa. Pois é, mano. O problema é que eu não consigo rushar ele com confete divino, cara. Eu dou uma, duas. Tá ligado? Me dá uma tática aí, Rafa. Deixa eu ver quantos confete eu tenho. Três? Precisava farmar mais confete, velho. Olha só, eu tenho esse bagulho aqui, mano, ó. Eu tenho que farmar pra upar ele, velho. Deixa eu ir lá no... Deixa eu ir lá no velho lá. Eu tenho um guarda-chuvinha aquele, tá ligado? Me falaram que se eu upar ele, eu consigo... refletir os golpes dele, não tomo dano. Okami-dono. Yoku maira. Deva. Mata. Omae-san. Esse aqui, ó. Deixa eu ver, eu tenho esse. Guarda-chuva anexada preparado com mecanismo magnético. Seu uso custa brasões. Quando aberto, defende ataques de todas as direções, mantendo aberto quando em movimento para se proteger de ataques leves. Falaram que se eu upar aqui, ó, eu consigo repetir os danos, mano. A bênção da Fênix preenche o guarda-chuva, protegendo contra ataques de inimigos do tipo aparição. Deixa eu ver se eu tenho dinheiro pra upar isso aqui. Devana. Mata. Nossa, tem dinheiro para um caralho. Isso sim. Duas. Vamos. Mais umas duas. Mais um. Por que que eu não consigo upar isso aqui, mano?
É esse aqui que eu tenho que upar. Ah, eu tenho que upar primeiro essa porra aqui, velho. Por que eu não consigo melhorar esse aqui, cara? Ué? Caralho, cara, o inventário desse jogo é muito zoado, velho. Vou lá farmar confete, então, mano. É o que tem. O Genichiro, eu não entendi, mano. Aquela última parte ali. Como é que tem que fazer? Deixa eu ver aqui um vídeo, mano. Vou arredondar já as mortes aqui que já deve ter dado já. Tudo de jogo. Genichiro, mano. Você pula, dá parry e instant contra-ataca. Deixa tocar no chão. Não deixa tocar no chão. Genichiro. Genichiro, a China Easy. Vamos ver o que o cara fez aqui. Easy deve ser bug. 2 minutos e 56, mano. Acho que não, mano. O cara é bom, ó. Tanto que quebra a postura, me Mikiri, velho. O cara decorou já o Genichiro, mano. Ele vai pra trás e bate, ó. Olha a vida dele, cara. Nossa, o cara foi lá no começo do jogo, velho. A parte do raio não mostrou, mano. Nossa. Dele defendendo. Esperei ele fazer todos os ataques dele. No momento que ele fica vulnerável, parte aqui dessa batalha, metade do life, do tempo, ele dá esquiva dessa batalha. A segunda parte, como eu falei, me mantive sempre perto dele.
usei a oportunidade de pisar na espada dele quando foi possível. E quando ele foi fazer esse ataque no ar, eu saltei e já apertei o R1 no ar. Porque você consegue jogar de volta esse raio nele. E olha o dano absurdo que deu na barra de postura dele. Então se você conseguir usar bem esse ataque dele pra jogar de volta nele, vai ser bem interessante. Você consegue fazer essa batalha de uma forma bem rápida. Saltei, tentei jogar de volta. Mesmo não dando certo jogar de volta o ataque nele, eu me livrei de tomar também, né? Então foi interessante. E se você tiver dúvida, ao invés de esquivar, tenta saltar. Igual eu fiz ali agora há pouco, ó. Eu não tive tanta confiança de fazer a esquiva perfeita, eu acabei saltando. Mas você pode tanto pisar na espada dele, quanto saltar, quanto esquivar. Você pode escolher. Tem que ser no momento certinho, né, mano? Pisando na espada dele é bom que dá um dano bem considerável pra postura, né? Então você acaba finalizando a batalha de uma forma mais rápida. Ó, usar sempre a possibilidade de pisar na espada é um dano considerável pra barra de postura dele. A barra de life dele também não vai muito demorada, né? Mas a barra de postura encheu mais rápido ali. Beleza, pessoal? Então é isso. Espero que o vídeo tenha ajudado. Ah, não, é difícil, cara. O problema é que o... ajude vocês na jogabilidade de vocês. Tem que ser um momento certinho do raio, velho. Você consegue fazer essa batalha de uma forma bem rápida. Saltar dele pra jogar de volta nele vai ser bem interessante. Você consegue fazer essa batalha de uma forma bem rápida. Saltei, tentei jogar de volta. Mesmo não dando certo jogar de volta o ataque nele, eu me livrei de tomar também, né? Então foi interessante. E se você tiver dúvida, ao invés de esquivar, tenta saltar. Igual eu fiz ali agora há pouco, ó. Eu não tive tanta confiança de fazer a esquiva perfeita, eu acabei saltando. Mas você pode tanto pisar na espada dele, quanto saltar. Não precisa da parry, só pular e mandar o raio antes de... Tá, mas peraí, quando ele tocar o raio, eu tenho que dar a espadada, e o raio vai pegar na espada e vai passar pra ele, é isso? Ah, mano, vou lá tentar de novo, mais uma vez, mano. Vou lá mais uma vez. Igual eu vou treinando daí pra primeira parte, né, mano? Ah, errei, mano. Era no B, velho. Ah, pegou. Esqueci. Caralho, velho. Thank you.
Ai, ai, ai. Deixa eu ver quem é que seguiu aí. Tô no celular, tem um lagzinho aqui de leves. Valeu, Gaveto Voador, por seguir, hein, mano. Seja bem-vindo aí. Passando um estressezinho no Sekiro aqui, velho. Tentando pegar a manha do Genichiro, mas tá foda. Gostei dessa manha aqui, velho, de ficar pulando. Caralho. Já tô indo pra cima do Genichiro, velho. Primeira vez que eu vim aqui, eu me cagava de medo dele, velho. Ai, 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 mano, que porra foi essa? Ai, me acertou, velho. Boa noite, boa noite. Esse chute dele é chato pra caralho. O negócio do parry tá funcionando melhor. Como que pega, velho? Caralho, velho! Mas no cu, velho, como é que esse golpe dele pega, velho? Cara, é o pior boss de todos os jogos que eu já joguei na minha vida, velho. Essa porra de Genichiro, velho. No cu, velho. Thank you.
mano. Olha isso, cara. Tomar no cu, velho. O cara me deu uma porrada, me tirou toda a minha vida, velho. Fala aí, marimbondo. Porra, velho. Não consigo pegar a manha desse cara, velho. Puta que pariu. Vou ter que ficar 3 meses jogando nesse boss, velho. Maldito, filho da puta, velho. Olha isso, cara. Ele não dá chance, velho. Olha... Nem vou falar nada. Olha isso, cara. Tomar no cu, velho. Olha que filho da puta, velho. Filha da puta, consegue me dar a espada mais rápido, velho. Vai se fuder, velho. Conseguiu chegar na monja. Ô, marimbondo, não consegui, mano. Eu não consigo upar lá o... Eu não consigo upar, mano, a porra do... do chapéu, mano. Não sei o que eu fiz de errado, velho. Guarda-chuva. Não consigo upar essa bosta lá, velho. Pra poder ir lá na monja lá. Olha isso, cara. O cara tá uma simples espadada, velho. Olha isso, cara. Que bicho apelão do caralho, velho.
nunca sei como, quando é que ele vai dar o golpe, velho. Velho. Tá, mano. Cheguei aqui de novo, velho. Não sei como. O que eu tenho que fazer aqui, velho, na hora do raio? Eu tenho que pular junto com ele e dar uma espadada no raio, é isso? Ele pula, eu pulo depois. Então tá certo esse meu pensamento, graveto. Eu tenho que refletir o raio de volta pra ele dando uma espadada, é isso? Ah, vamos tentar, vou ter que treinar, né, velho? Não adianta. Pegou, velho? Como que pegou, velho? Ah, não deu certo, velho. Não deu certo essa tática aí, velho. Tomar no cu, mano. Boss apelão do caralho, velho. Cara, tem que ter muita paciência pra jogar esse jogo, velho. Já tô puto com esse Genichiro, mano. Vai tomar no cu, velho. Já faz um mês, mano, que eu tô tentando matar esse filho de uma puta e não consigo, velho. Yeah.
Vai se fuder. Dash aqui, você quer dizer? Eu consigo desviar do raio com esse dashzinho assim? Olha isso, velho. É isso, velho. Bicho apelão, velho. Vai se foder, velho. Para, velho, de apelar, mano. Yeah.
Olha isso, cara. Olha isso, mano. Olha isso, cara. O bicho não deixou sair do canto, velho. Ah, mano, não tem que refletir com espadada, velho. Eu tô pulando e dando espadada, não tá dando porra nenhuma, velho. Tem que defender essa merda no ar, velho. Ah, eu desisto, velho. Desisto. Por hoje deu. Não, vou... deixa eu ver o que tem pra fazer aqui. Vai tomar no cu esse pequeno tiro do caralho. Deixa eu ver o que falta fazer aqui. Ô, Manibondo, você tá aí ainda, mano? Mas eu pulei depois o graveto. Eu pulei depois e dei espadada duas vezes quando ele deu o raio, mano. Não deu porra nenhuma, velho. O que eu tenho que fazer, mano? Lá da prótese lá. Quero lá matar aquela monja do caralho também. Deixa eu ver aqui. Vamos lá no templo lá. Porra, mas pra que fazer um boss assim, velho? Vai se fuder, velho. Já dropei esse jogo uma vez, mano. A vontade de dropar ele de novo é tremenda só por causa disso, velho. Vai se fuder. Ah, nós somos diferentão. A gente faz jogo difícil pra caralho. Mano, cu, FromSoft de merda. Tá louco, tem que ser perfeito, velho. Tu tem que ficar dias e dias treinando, velho. Tem que ser perfeito a estratégia pra lutar contra ele, velho. Tem que estar perto dele. Quer ver, ô Manibondo? Aqui, ó. Eu preciso upar essa bosta aqui, não preciso? Só que eu vim aqui. Não dava pra upar. Daí eu pensei, ah, vou ter que upar esse de baixo primeiro pra poder upar, né? Falta uma prótese. Que prótese, mano? Machado, faísca. Essa aqui, você tá dizendo? Ah, falta uma aqui. Sim, sim. Era lá em a China, lá, mano. Devana. Mata. Sashkurai. Quando você errou a janela. Era aqui, ó. É... anticâmera. Aqui, ó. Anticâmera. Caralho, mano. Eu fico puto com esse negócio do Genichiro, velho. Mano, eu tô um mês já jogando esse jogo, velho. Tentando matar ele, velho. Ah, que eu melhorei um pouco agora. Consigo pelo menos chegar lá na parte do raio. Mas antes eu não conseguia nem matar ele, tirar um life dele. Tô aqui, e agora? Ixi, tem cara que eu nem vi, velho. Que porra é essa, velho? Nossa, tem um Bin Laden aqui, velho. Na área que tem o lanceiro, acho que foi aqui, eu acho que eu caí, não foi? Nem sei, mano, eu caí tão errado antes que eu não sei onde é que eu fui. Violeu o graveto. Caralho, o maluco veio. Será que era aqui? Deixa eu ver. Pô, conseguiu me jogar veneno, né? Se fuder. Cai no lago. Acho que é pra lá, então.
Dá uma olhada já nesse lago aqui. O que tem aqui? Ah, porra, tem um boss aqui, mano. Como assim? O Ibei! Tem um mini boss no lago, velho. Como assim, velho? Que porra é essa? Caralho, mano, mandou pra morte, velho. Será que foi aqui que eu pulei antes? Ou foi aqui? Lá veio o Zé Bomba. Acho que foi ali, mano, ó. Acho que é aqui que tem o lanceiro. Não? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui o lanceiro. Então, o que que eu faço? Eu mato ele? O bagulho não se repete, velho. Senhor pedal. Tem um idol. O idol aqui? Aí, ó. Pega aquela ponte. Ponte, amigão. Esqueci que esse cara veio. Essa aqui? Caralho, tô maluco aqui, velho. Segue reto, então vambora. Cá? Pra cá eu não vim ainda, mano. Esse cara não me deixa em paz, mano. Deixa em paz, maluco. Que inimigo é esse, velho? Caralho, velho. Me deixa passar, mano. Ah, pra aquele lado ali não fui ainda, Manibono. Vamos de novo lá agora. Pô, que filha da puta, mano. Que é mesmo, mano. Nem sei mais. Dá pra ir por esse lado aqui, velho?
Vira costinha pro pai, vira. Caralho, cara, daqui é a porra da ponte, velho. Beleza. Beleza. Beleza, jogo. Isso é mesmo. Isso aí. Cara, eu acabei de vir num lugar aqui e já esqueci, velho. Não é aqui, velho. Onde é que é essa ponte, velho? Que pariu, velho. Tô cego. Aqui.
Oxi. Ué, tem nada aqui mais? Onde que tá essa prótese, ô marimbondo? Tá por aqui? Eu tenho que ir pra lá? Ah, é pra baixo mesmo então. Tá longe ainda? Não tem problema não. Tô sentindo uma treta aqui, velho. Sentindo uma treta aqui, velho. Vale submerso. Subi lá primeiro lá. Caralho, que da hora lá na frente, mano. Os túmulos, parece. Não tem nada aqui, só esses dois caras aqui.
esburrado. Eu tenho que ir, velho. Inimigo por tudo aqui, velho. Aqui é chatão, percebe-se. Olha isso, cara. Tem uma montanha na frente dessa. Ah, quer dizer lá? Apertei a porra do botão, velho. Olha isso, cara. Opa, vai tomar no cu, velho.
vendo aqui ainda? Poxa, tem um boss aqui, mano. Beleza, hein? Eu não sei como, mas vou ter que matar. Achar um jeito de tirar a primeira barra dela, velho. Quem nunca, né? Não tem outro caminho pra ir, né, velho? Vai, ela me vê já, não tem como. Porra, velho, que isso, mano? Vai aqui, ó. Parou de me procurar. Agora dá pra arrancar um. Nossa, eu errei, velho. Ah, mano. Ah, velho. É isso, cara. Vai se fuder, jogo bugado, mano.
beleza. E velho, tira demais esse bagulho, velho. Olha isso, cara. Beleza. Deixa, tá. Marimbondo, dei por hoje, mano. Tô de saco cheio já desses boss do caralho aí, velho. Amanhã eu continuo daqui, velho. Ah, vai se fuder, já enchi o saco de essa merda desse jogo hoje, velho. Obrigado pelas dicas aí, ô Marimbondo, Graveto, quem tiver aí, mano. Amanhã eu volto aí, deixa eu só atualizar as mortes aqui. Tem umas 330 já essa bosta aí. Ah, mano, não dá, velho. Tô jogando... Ontem eu joguei 4 horas e pouco, velho. Quase 4 horas, de boa, tá ligado? Tranquilinho, pá. Mas aí... Porra, hoje eu peguei um boss atrás do outro, velho. Só encheção de saco. Eu volto amanhã, mais calmo aí. Vou tentar. Valeu pelas dicas aí, mano. Boa noite pra vocês. Valeu, falou.